Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Bia Criciúlo da revista Ana Maria Digital e hoje estamos começando com mais um Ana Maria Indica. Nossa indicação dessa semana é perfeita para você que é fã de detetives e mistérios. Isso porque estamos falando do filme Enola Holmes, o último lançamento do universo de Sherlock Holmes. O filme está disponível na Netflix e é baseado na série de livros de Nancy Springer, criada em 2006. A história vai contar um pouquinho da narrativa de Enola, que é a irmã caçula de Sherlock. Na trama, Enola, que é interpretada por Millie Bobby Brown, a própria Eleven de Stranger Things, acaba descobrindo que a mãe havia desaparecido e pede ajuda dos irmãos mais velhos para encontrá-la. O problema é que Sherlock e Mycroft não têm a menor intenção em ajudar a caçula e, na verdade, estão planejando mandá-la para um internato. Cansada de ser tratada como inferior em relação aos irmãos, Enola decide fugir para Londres e embarcar na destemida tarefa de encontrar a mãe desaparecida. Porém, a produção de Enola Holmes guarda ainda mais polêmicas e curiosidades do que o próprio enredo ousado. Isso porque a Netflix chegou a ser processada por fazer o filme. Acontece que todas as produções envolvendo Sherlock Holmes estão divididas em uma linha temporal. Todos os personagens que são um pouco menos voltados aos seus sentimentos e representam um personagem criado durante o período anterior à Primeira Guerra Mundial estão livres de direitos autorais. Já quando Sherlock é retratado como um personagem mais emocional, como é feito em Enola Holmes, ele está sendo retratado como uma maneira mais moderna de Sherlock. E ainda está sob os direitos autorais da família de Conan Doyle, o criador do detetive. Ao analisar o filme, a família compreendeu que estavam fazendo uso de um personagem que ainda estava no domínio deles e acabou processando a Netflix por isso. Além disso, originalmente Sherlock Holmes nunca teve uma irmã caçula. A personagem de Enola foi criada somente nesse universo alternativo de Nancy Springer que surgiu em 2006, como eu mencionei pra vocês. Na realidade das histórias criadas por Conan Doyle, o personagem só tinha o irmão Mycroft, que é interpretado por Sam Claflin na adaptação da Netflix. Porém, muito além desse contexto um tanto quanto conturbado, Enola Holmes traz um elenco de peso, com nomes como Helena Bonham Carter e Henry Cavill. O filme também acabou se tornando um burburinho nas redes sociais, porque com o seu lançamento, muitas pessoas descobriram que, na verdade, Sherlock Holmes nunca existiu. O personagem sempre foi fictício. Conta aqui nos comentários se você já sabia sobre isso e também se você já assistiu Enola Holmes, o que você achou do filme. Obrigada por acompanhar a gente até aqui e nos vemos no próximo Ana Maria Indica.